Quem lembra do armário da sala vai entender o que é isso aqui. O novo armário de guardar porcaria. Ele vai ficar ali no quarto. A gente vai mostrar onde vai ficar. E ele vai ser de abrir pra cima. Na verdade, ele vai ficar assim. Eita, cara. Na verdade, ele vai ficar assim. Aí vai ter duas portas de abrir assim. Aqui. E aí vai ter doce, salgado. Vai ficar legal. E aí agora eu vou pintar. Por hoje é isso que a gente tem por aqui. Madeira para todo lado e cachorro com cara de triste. Essa daqui tá comendo a própria pata, peguei no flagra. O outro triste. Por enquanto estamos assim, nessa bagunça, ó. Ali bagunça, aqui bagunça. Vai, daqui a pouco já tá tudo se ajeitando. Se vocês vissem como que tá lá, ó. Vou passar só assim, só. Uma hora da manhã, o chão já tá cortado e a gente vai colar ele agora. O armário já tá pronto. Já tá prontinho, prontinho, prontinho. Aí ele abre aqui assim, tá? É isso. Gente, esse negocinho aqui foi R$ 15. E aí ela falou que nem é 3M. R$ 15. Essa bostinha aqui que a gente tá gastando nesse chão. Por isso que você tem que deixar seu like. Mostrando as atualizações, o closet a gente já tirou as ferramentas. Aí tá um pouco ali, tal, tá meio bagunçado ainda, mas a gente já vai organizar. A gente já tirou a maior parte da bagunça. Aqui eu coloquei o edredom, só joguei na cama só pra ver mais ou menos como que vai ficar quando tiver arrumado. Pode vir, filha. Então eu coloquei aqui só pra ver como que vai ficar quando tiver arrumado. E olha isso. Que coisa mais gostosa. Aí tem a TV aqui, mas essa TV vai sair daqui. Vai entrar um projetor aqui. Vai ter uma prateleira, um projetor que vai projetar naquela parede lá. Por que lá? Essa parede tem imperfeição, então não vai projetar para esse lado. A gente vai projetar para aquele lado. Aí agora eu vou fechar esse canto que ainda tá aberto. Ali, aqui eu já fechei. Tem que fazer a. Arrumar aqui, pintar,
tem que passar verniz no chão. Tem bastante coisa para fazer ainda, mas sempre manter atualizado para vocês verem todo o andamento. Coloquei a porta. Olha como ficou. Parece que é fechado, igual é aqui, né? Aqui é fechado, parafusado. Falta tampar esses buraquinhos, mas é parafusado, certo? Aí parece que vai seguir o mesmo. Não parece ainda, porque aqui ainda tá escuro. Mas eu vou pintar de branco agora. Então vai ficar assim e assim, os dois branquinhos. Só que daí aqui tem uma porta. Ela tá fazendo um barulho pra abrir, porque tá pegando essa parte aqui na parede, ó. Tá raspando ali na parede. Eu teria que tirar pra lixar aquela parte ali. Mas eu acho que não vai ser nada que vá me atrapalhar. E outro ponto também é que conforme for ralando, vai desgastando ali e abre sem fazer barulho. Ou se fizer também. Chato, mas eu vou deixar assim mesmo por enquanto. Talvez depois eu tire e lixe, mas eu já tirei tantas vezes essa porta que eu tô pensando em nem tirar mais. E é isso, essas são as atualizações. Não dá pra ficar saindo e fechando, não, hein? Vai tirar esse daqui, esses daqui, e a porta vai ficar lisa. Aí vai ficar com um buraco aqui, mas a gente vai tampar tal. E vai deixar só um buraquinho que vai ser o de abrir a porta. Depois vem uma tinta nela porque ela tá meio suja. E aí, uma porta de abrir normal vai se transformar em uma porta de correr. A porta, que era de abrir normal. E aí, agora, essas rodinhas aqui. Ó, uma aqui, outra lá no cantinho. E esse trilho aqui, que é onde vai passar a rodinha. A porta vai correr desse jeito aqui. E vai ter uma coisinha que a gente vai colocar ali em cima. Eu vou colocar vocês no tripé para vocês verem. Colocando essa parte, entender como transformar uma porta normal em uma porta de correr. Que ela prendeu essa tábua aqui e agora a porta tá correndo. Aí tem detalhe para arrumar, mas sempre tem, né? Aí ficou assim até agora. Tá fazendo um barulho, tem que passar uma graxinha ali na rodinha, mas é isso até o momento. Aí vai pintar a porta. Enfim, muita coisa ainda. A porta, ela era de abrir e fechar assim. A gente transformou ela numa porta de correr. Não tá pronta ainda, mas a gente transformou ela numa porta de correr. Tinha essa tomada aqui. Passava a porta de correr e ficava acendendo e apagando. Porque tava bem atrás da porta. E a porta tem que ficar bem rente ao chão, ali. Aí, pra gente vai passar pra cá. A gente vai puxar dali através desse fio. Eu cortei um pouquinho a parede. E vai vir aqui, onde acender. Só isso que ela tá fazendo agora. Ela tirou. Eu fiz essa cortagem inteira aqui. Aí ela vai passar pra cá.
Aí eu vou passar a massa ali pra deixar tudo bonitinho, ó. E aqui, clica aí de novo, ó. Ali que vai acender a nossa luz. O dia tá lindo. Essa é a imagem daqui da cama. A gente acorda. Olha a imagem. É claro que a gente vai pintar essa parte do muro aqui, porque tá manchado por causa de chuva. Mas olha isso. Gente, mostrei pra vocês em 5 minutinhos. Nem isso. Até menos, né, vida? Já terminou. Olha isso! Ó, extremamente discreto. Aqui é aquela porta que a gente falou. Não parece. Eu ia colocar isso daqui, ó. Nossa, estranho, ia ficar. Fica muito. Não esse, eu ia colocar um novo, mas eu ia colocar assim. Agora assim ficou muito melhor. Ficou mais minimalista. Ó, aqui também não parece que é uma porta, porque ó, esse lado tem. Ó, que perfeito. Olha esse acabamento. Show de bola. Então, ó. Top, né, galerinha? Agora eu vou passar a massa aqui. Aí a gente vai voltar para a porta, porque tudo, a gente só fez tudo isso porque a gente queria instalar a porta. E a gente já tá extremamente atrasada com a porta. É isso.